O Convento do Beato vestiu-se de gala para entregar os prémios João Cordeiro Inovação em Farmácia 2015. Começando então pelo Prémio Inovação em Farmácia 2015, João Cordeiro Inovação em Farmácia 2015, Responsabilidade Social, este prémio foi atribuído ao projeto Cura Mais, da autoria de Joana Carvalho e Sara Batista. Vamos ter agora... O projeto Cura Mais é um projeto que tem como objetivo fornecer medicamentos feitos a receita médica a pessoas mais carenciadas, de modo que elas possam ter acesso à medicação que de outra forma não teriam. Hoje, graças a estas duas estudantes de ciências farmacêuticas, o projeto está na rua. Um sonho. Um sonho de afirmar o papel farmacêutico na responsabilidade social, de permitir aos jovens contactassem com a realidade que existe atualmente. E esse sonho cresceu, evoluiu e neste momento é uma realidade. E foi com um olhar atento sobre a realidade que a TVI contou a história de João Almiro e venceu a categoria Comunicação Social. Viu isso quando me levaram com o meu caixão cheio de amor, serviço que lhes dei e que recebi deles. Não dei só, eu também dão. Eu dou-me uma vez o amor que ultrapassa o nosso. O senhor é uma inspiração, penso, para todos. É para mim. Dizia eu que é uma inspiração para mim, é uma forma de me fazer continuar no jornalismo, é um balão de oxigênio e muito obrigada por isso. Finalmente, a categoria principal do Prémio João Cordeiro Inovação em Farmácia 2015 foi atribuída ao projeto Dermatoscopias nas Farmácias, da autoria de João Júlio Cerqueira e David Monteiro. Este projeto consiste em utilizar as novas tecnologias, neste caso um dermatoscópio digital, no sentido de avaliar sinais de pele, lesões pigmentadas, para aumentar a acuidade diagnóstica dessas mesmas lesões. O prémio principal premiou assim a detecção precoce na farmácia de doenças da pele. Sem este prémio, este projeto que esteve 3 anos na gaveta nunca iria ser implementado. Esperamos que daqui a um ano este projeto esteja a criar valor tanto para nós como para as farmácias, como para o país e eventualmente até conseguirmos internacionalizar este plano, este projeto e trazer também mais valor para o país. Agradeço imenso à Associação Nacional de Farmácias. Ganham as farmácias, ganha Portugal.